deste canal, esse canal humilde aí que tá crescendo, né? Pouquinho em pouquinho, tá chegando gente. Esse vídeo aqui eu quero falar, pessoal, sobre a máquina Electrolux, mais uma vez, 14,5 kg. E eu quero falar sobre a limpeza dessa máquina, tá? Itens que você não deve usar dentro da sua máquina, o que você não deve usar nessa máquina aqui. Você até pode abrir exceções e usar, mas alguns não vão fazer bem para sua máquina e vão acabar delimitando o tempo de uso da sua máquina. E eu tô falando isso, pessoal, por experiência própria, tá? Eu tinha uma outra Electrolux, eu sempre usei nas minhas lavagens uma coisa que muitas pessoas usam também, que é vinagre de álcool, tá? Usava em todas as lavagens em grande quantidade. Então, o que que aconteceu? Aconteceu que a minha máquina, o cesto da minha máquina, ela começou a soltar ferrugem na roupa, entendeu? Algumas peças de roupa, principalmente as mais claras, saíam com umas manchinhas de ferrugem. Aí chamamos o técnico falou para nós que o vinagre em excesso, né, no meu caso, por exemplo, que eu usava em quase todas as lavagens, ele acaba trazendo um tipo de corrosão para a máquina, tá? Então, nessa máquina nova, eu uso eventualmente, tá? O vinagre. E eu uso em pequenas quantidades, muito pequena mesmo. Então, se você quer usar o vinagre, a minha dica é: compre uma bacia grande, entendeu? Coloque a roupa de molho lá para tirar os maus odores, depois você bota a roupa aqui para lavar. Assim que eu tô fazendo, tá, gente? Eu só não vou mostrar minha bacia agora, porque tá uma bagunça aqui na lavanderia e eu não quero mostrar isso aí pra ninguém, tá? Nem eu não tô querendo ver, depois vou ter que arrumar tudo. Mas enfim. Então, se você quer continuar usando vinagre, você compra uma bacia, um balde, ou então mesmo o tanque mesmo, e coloque lá de molho, e depois você dá uma torcida e bota aqui na máquina para ela fazer o processo da lavagem, tá? Outra polêmica, gente. Essa polêmica aqui, eu acho que, eu não sei se o fabricante, o que o fabricante tá pensando, que a gente quer comprar uma máquina toda vez, eu não quero, entendeu? Mas eu vou falar sobre a limpeza do cesto. A limpeza do cesto dessa máquina aqui, se você pesquisar aí no seu manual, você vai ver que fala que é para colocar 1 litro de água sanitária aqui dentro da máquina. 1 litro. Agora, vocês pensam, 1 litro de água sanitária é muita água sanitária. Aí, se você dá um Google e pesquisar aí no Google o que você não deve usar na máquina de lavar, vai aparecer água sanitária em excesso, porque ela é corrosiva. Agora, você imagina, uma vez por mês, você colocar 1 litro de água sanitária aqui na máquina para fazer a higienização do cesto. Cara, isso não vai dar durabilidade para tua máquina. Eu já ensinei aqui como é que eu faço a limpeza da minha máquina. Não é com 1 litro de água sanitária, eu vou falar, né? Eu coloco uns 500 ml, um copo americano de água sanitária e coloco uns 50 ml de detergente, tá? Eu gosto até do detergente, eu já mostrei para vocês, aquele que tem bicarbonato, tá? Eu gosto dele porque o bicarbonato também ele tira os maus odores. Eu boto ele só 500 ml, 500 ml não, me desculpa, 50 ml. E não é tão assim, né? Por que que precisa fazer a limpeza, gente? Porque o sabão em pó, ele deixa resíduos na máquina, e principalmente o amaciante, tá? O amaciante, ele faz como se fosse uma gordura dentro do cesto, tá? Se você usa muito, e principalmente se você usa muito amaciante, ele vai criando tipo uma gordura. Se você passar a mão assim, ó, você sente que tem alguma coisa meio áspera, assim, um negócio. Então, por isso que precisa fazer a limpeza, tá? Aí, você precisa, depois, para fazer a limpeza, você precisa tirar o filtro, né? Lavar a máquina, tudo mais. E aí, você não deve usar, eu, pelo menos, não uso na minha máquina 1 litro de água sanitária. Eu uso essa quantidade, tá? Então, se você quer preservar a sua máquina para que ela dure muito, né? E com qualidade, porque não é um negócio barato, né, gente? Já pensou você ter que comprar uma máquina cada 1 ano, cada 2 anos, cada 3 anos? Não dá certo. E eu não quero, né? Então, por isso que eu tô falando para vocês que aqui é sem caô, né? Eu não vou enganar ninguém, não. Se você que tá duvidando do que eu tô falando, é só você pegar o seu celular aí, seu computador, dar um Google aí, ver o que você não deve usar na sua máquina, tá? Então, outra coisa, não use desinfetante na máquina, porque também desinfetante causa também a mesma coisa, corrosão das borrachas, ressecamento do cano, tá? Ressecamento dos canos, do encanamento, da borracha. E aí você vai acabar tendo que ter uma manutenção maior com a sua máquina, né? Trocando peças, essas coisas. Aí vai vir gente falar, mas eu uso. Beleza, você usa, ótimo. Continue se você não se importa com isso. Mas eu tô falando aqui para quem se importa com o seu dinheiro, tá? Porque eu me importo com o meu dinheiro.
Então, a minha dica é, se você quer usar esses outros produtos, é como eu falei, compre uma bacia grande, coloque a roupa de molho antes, tá? E aí depois você coloca aqui dentro da máquina e ela vai fazer todo o processo, deixar a sua roupa limpinha, tá bom? No mais é isso, né? Essa é uma polêmica mesmo, eu acho, né? Porque tem gente que fala, eu uso desinfetante, outros usam até açúcar, né? Eu uso açúcar mesmo para lavar o pano de prato, mas eu não coloco na máquina, tá? Porque o açúcar, ele ajuda a deixar o pano de prato bem branquinho. Então eu gosto de usar, mas eu jamais coloco dentro da máquina o açúcar. Tem gente que coloca açúcar, tem gente que coloca bicarbonato, tem gente que coloca desinfetante, tem gente que coloca todo tipo. Eu já vi gente colocando até Cif, tá? Dentro da máquina. Para fazer limpeza de roupa, porque que eu saiba, Cif não é para fazer limpeza de roupa. Eu, pelo menos, nunca li o rótulo, mas aqui em casa eu não uso para isso. Eu uso para limpar a cozinha, né? Desengordurar a cozinha. Mas enfim, esse vídeo vai ficar por aqui, tá bom? Se você é novo nesse canal, já curte, já compartilha com quem você conhece, que eu penso que até essas dicas é boa não só para essa máquina, mas para as outras marcas também. E já me segue, se você não tá me seguindo, já segue aí, já ativa o sininho, tá bom? Fica com Deus e tchau, tchau.